Isso custa caro. Como a gente vai pagar? Poxa, da mãe. Você não era minha. Onde foi que ela deixou mesmo? Tribo da Esfera. Deve estar lá embaixo. Isso é tudo culpa dos pais. Bolsa da mãe. Você não era minha. Onde foi que ela deixou mesmo? Tribo da Esfera. Deve estar lá embaixo. Isso é tudo culpa dos...